Oi, meu nome é Andriele. Oi, meu nome é Kawane. Oi, meu nome é Erika. A gente está muito feliz de ter participado da escola Eugênio. A gente vai ter boas lembranças aqui. E a gente vai sair, né? Vai para a escola ano que vem. E eu vou sentir muita saudade dos professores, dos meus colegas. Dos momentos que a gente passou aqui. Mônica, ela marcou muito a nossa infância, porque ela foi, tipo, ela foi nossa, a nossa professora. A professora Jaque, a professora Vanessa, a Vanessa e a Ana também, né? Nossa, ela fazia um monte de coisa com a gente, ela deixava nós brincar, ela brincava com a gente, se divertia, mó legal com ela. Sim, caçoura Vanessa. É. Onde vocês foram? Das piscinas. Nossa, eu nunca vou esquecer. Muito legal, nossa. Muito legal. A gente era ficou pouquinho assim. Uhum. Tchau. Tchau. Oi, pessoal. Meu nome é Sinara. Meu nome é Nicole. Nós gostaríamos de agradecer todos os professores. E eu vou ficar com saudade, deixa eu ver de copa. Do Sr. Maurício. É, sou eu. Da Sra. Cláudia. Da Sra. Cláudia, do Sr. Evandro. Da Sra. Vanessa, a senhora saiu faz tempão. Ah, legal isso. E a Sra. Mônica. Tchau. Oi, pessoal, meu nome é Eduardo. Ai, meu nome é Yuri. Meu nome é Julia. A gente não vai esquecer aqui da escola, das brincadeiras que a gente fez, dos amigos e das artes um pouco também, né? Da Sra. Vanessa. Eu não vou esquecer dos passeios das piscinas quando a gente teve, uns anos atrás. Oi, meu nome é Manuela. Meu nome é Vitória. Meu nome é Camila. Queria falar da professora Vivi, ela foi uma pessoa muito legal pra mim, muito querida. Eu gosto muito dela. Queria mandar um beijo pra ela também. Teve outra professora chamada Viviane, então ela me marcou bastante. Gosto muito dela. Teve a de Natal, que tu, acho que foi tu que foi o Papai Noel. É, foi a professora Vanessa, que foi a Mamãe Noel, acho que. Ela subiu em cima da caixa d'água. E aí depois? E soltou um monte de bala lá de cima. De cima da caixa d'água ela soltou bala? Lá do topo e tava de noite. Professora Shirley. A Manu. Oh. Querida. E quem mais? A Stephanie do quinto ano, que ela vai continuar na escola. Né? A Larissa. A Roberto. Tchau. Oi, pessoal, meu nome é Lara, nós somos do sétimo ano e eu quero contar uma coisa que eu nunca vou esquecer, que foi o passeio que a gente fez com a Sra. Cláudia para um museu, para fazer uns trabalhos lá. Oi, gente, eu sou a Rafaela Moraes, do sétimo ano A. Eu não vou esquecer aqui da escola por todos os momentos bons que eu passei aqui. Aprendi várias coisas, comi várias coisas boas também, várias coisas divertidas. As pessoas aqui são incríveis, os professores. Oi, meu nome é Agatha, sou do sétimo ano A e nós finalmente estamos indo embora dessa escola. E o tempo que eu fiquei nessa escola foi um tempo legal, porque eu não cheguei a vir desde o prézinho. Eu vim, parei no sexto, mas foi uma amizade top. E eu queria agradecer a Sra. Cláudia, por causa que ela é uma amiga trimassa, ela faz um monte de coisa pra nós. Oi, eu sou Manu, tenho 13 anos, estou no sétimo A e eu nunca vou me esquecer do handebol e da minha irmã que estudou aqui nessa escola, professora Priscila, e é isso.